sobre as máscaras, a recomendação é que, primeiro, nunca se compartilhe máscara uma pessoa com a outra. Cada um tem a sua e ninguém usa a máscara do outro. Igual se fosse uma escova de dente. Mesmo se a máscara estiver lavada e passada, cada um com a sua. Outra recomendação em relação às máscaras é o seguinte: quando voltar da rua com elas, coloca ela de molho numa mistura que compreende 10 ml de água sanitária. Dessa água sanitária, que é a 2 ou então até 2,5%, a gente mistura então 10 ml de água sanitária com meio litro de água comum. E aí nessa mistura a gente coloca a máscara de molho durante meia hora. Depois disso, aí essa máscara é lavada com água e sabão normalmente. Aí a gente coloca para secar e passa essa máscara e guarda num saco plástico limpo exclusivamente para isso. Todas as vezes que tirar a máscara do rosto, tem que fazer isso. Então eu não posso, por exemplo, voltar da rua, tirei a máscara e deixo ela guardada em algum canto para depois usar de novo, não. Usou, tirou, põe para lavar.